My funny Valentine, sweet comic Valentine, you make me smile with my heart. Your looks are laughable, unphotographable, yet you're my favorite work of art. Is your figure less than Greek? Is your mouth a little weak when you open it to speak? Are you smart? But don't change a hair for me, not if you care for me. Stay, little Valentine, stay. Each day it's Valentine's Day. My Funny Valentine. Essa música foi composta em 1937 por Richard Rodgers para o musical Babes in Arms da Broadway e foi gravada por mais de 600 artistas ao longo da história, mas ficou imortalizada na voz de Chet Baker, que nasceu em Oklahoma, nos Estados Unidos, em 1929 e que aos 10 anos de idade ele ganhou do pai dele, que também era músico, um trombone. Não tardou a encontrar o seu instrumento original, que era o trompete. Ganhou o jazz, um dos maiores intérpretes de todos os tempos. O Jack Baker era um pouco avesso a partituras. Ele, quando chegava nas gigs e nos ensaios, ele só pedia o tom e saía desfolhando notas e interpretações incríveis. Ele tinha uma capacidade de improvisação absurda e ele acabou inaugurando uma maneira de cantar também muito peculiar, que era quase sussurrando ao microfone, o que acabou influenciando grandes artistas da bossa nova como João Gilberto e Carlos Lira, por exemplo. Em 1985, ele esteve no Brasil para cantar no Free Jazz Festival, um festival de jazz absolutamente sensacional que acontecia aqui no Hotel Nacional, em São Conrado, no Rio de Janeiro, e que era incrível porque ele misturava grandes artistas brasileiros com estrelas internacionais e que, infelizmente, terminou por conta da proibição da propaganda de cigarros no Brasil. Nesse ano ele tocou com Rick Pantoja, um excelente pianista, um dos fundadores do grupo Cama de Gato, um dos maiores grupos de jazz do Brasil. O show do Rio aconteceu e foi sensacional, mas ao final do show em São Paulo, no Max Sud Plaza, ele surrupiou a maleta do médico que o acompanhava, pois ele era viciado em heroína e estava num processo de desintoxicação. E ele quase teve uma overdose naquela noite. Infelizmente, nos deixou em 1988, aos 58 anos, em Amsterdã. Perdeu o mundo, um dos seus maiores intérpretes de jazz de todos os tempos, mas deixou uma lista infindável de interpretações maravilhosas. Um salve para o Chet Baker, um salve para todos os músicos de jazz do Brasil e para você, um anzol e um queijo, um abraço e um beijo. Até semana que vem.